Esse daqui é o Cristal Casa Shopping, um lugar maravilhoso que vai deixar a sua casa muito bem decorada. Você está vendo agora as imagens aí no seu vídeo. São várias lojas, gente, lojas de estilos diferentes para que você realmente possa fazer todo o projeto de decoração no maior capricho. Se não é a hora de fazer toda a mudança da casa ou de incrementar a casa nova com os móveis bárbaros, é hora de trocar, de dar uma pincelada, porque qualquer pecinha nova já renova o astral da casa. E o bom é que aqui no Cristal Casa Shopping você vai negociar direto com quem fabrica, direto com quem está realmente interessado em vender, com facilidade de pagamento, com preços justos. Vem pra cá só pra dar uma pesquisada, porque você vai sair daqui com uma compra muito bem realizada e feliz da vida. No Cristal Casa Shopping você tem corredores amplos, é um lugar gostoso até pra passear com a sua família, você tem uma lanchonete agradável, o estacionamento é amplo e é gratuito, você não paga nada. Então você para o seu carro, não se preocupa com o horário, anda à vontade, com tranquilidade. E o legal é o seguinte, traz a planta da sua casa, porque tem muitas lojas aqui que trabalham com a planta inteira, fazem um projeto de decoração bonito. Olha, você pode comprar a sua cozinha, os dormitórios, a sala de estar, a sala de jantar, tapetes, cortinas, acessórios de decoração. Não falta nada, gente. Esse é um shopping completo, que tá realmente no Shop Tour, porque quer vender, tem um preço bom, tem facilidade de pagamento. E você vai aproveitar tudo isso vindo pra cá. Olha, é fácil chegar. Via Anchieta, saída 14, Rua de Ramos. Não tem erro. Se você tá vindo ou voltando, é Via Anchieta, saída 14, tá? E é Rua de Ramos o bairro. O endereço é a Estrada das Lágrimas 77. Eles funcionam de segunda a sexta das 10 às 10, sábado das 10 às 9 da noite, no domingo da 1 até às 8. Saída 14 da Via Anchieta, Rua de Ramos, não tem erro. Mesmo assim, se ficar em dúvida, o telefone é 4367-4255. 52, Cristal Casa Shopping. É um shopping maravilhoso, tem preço bom e você vai ficar contente de comprar aqui. Vem conhecer!